Pessoal, tirei essa proteção, só 2 parafusos aqui nesse local. Vou enviar aqui a correia. Que já foi bambeado aqui, tirada a correia. Podemos ver que existe um barulho aqui, ó, no rolamento. Vou tirar do motor. Também barulho aqui no rolamento. Vou ligar ele na bancada, ligar ele direto para efetuar os testes. Outra dica que eu dou aí para vocês aí ao rotear esse motor: muito cuidado com essa borracha. Geralmente quando manda para manutenção esse motor, essa borracha ela perde, e ela é fundamental para dar o alinhamento aqui na correia, senão devemos estar calçando com a arruela, não fica legal. Então pessoal, vou ligar na bancada, pôr em alta rotação para efetuar os testes. Estou com o motor aqui na bancada, vou energizar o mesmo aqui direto. Vou testar o sentido direto, o mesmo da centrifugação. Veja que já podemos ouvir barulho de rolamento. Isso aqui está leve, está fora da parte mecânica. Provavelmente o barulho tem de ser mais alto. Desliguei o mesmo. Vou mudar aqui o sentido de rotação. Sentido reverso. Então pessoal, o defeito até o momento tudo indica que é problema no motor. Pessoal, estou com outro motor aqui, esse já é de uma Brastemp. O estado do rolamento dele está bem pior. Como estou sem capacitor, pessoal, realmente dá uma rodada inicial. Está muito frio. Então pessoal, quando pegar a máquina com esse barulho semelhante, realmente é o rolamento do motor. Pessoal, veja aqui algumas diferenças de motor. Esse está em bom estado. Veja só, tem só o barulho normal mesmo. E esse é que nós testamos agora há pouco,
da Electrolux, é da LTE12. Deixa um barulho aqui no rolamento. E essa aqui de uma Brastemp, estado mais crítico. Então pessoal, vocês aí que acompanham o canal, espero ter tirado aí alguma dúvida. E dá o joinha e até a próxima.